Bom, aqui é para mostrar o som da ponteira. Tá original, se a sua 883R for original vai ter exatamente o mesmo som dessa. Eu já troquei pela que eu comprei, só que o som ficou absurdamente alto e eu tive que trocar de volta. Agora eu tô levando a ponteira para arrumar a flauta. Enfim, eu mostro no blog. Escuta o barulho. Não muito diferente de uma máquina de costura.